precisando de madeiras brutas, aparelhadas, beneficiadas, com qualidade, bom preço, atendimento, aceita cartões, aceita Pix, é a Madeireira JP, ali no canal das Pedrinhas, é tradição de mais de 30 anos no mercado, hein? Bom de preço, atendimento e qualidade em madeiras, vai lá, tá certo? Madeireira JP, e preserve